Não, todos os meses eu sempre tinha confiança para estar lá entre os escolhidos, né? Mas graças a Deus esse mês passado agora eu estava entre eles e ganhei, fico muito feliz. Agradeço primeiramente a Deus, a minha esposa, o pessoal do clube, os jogadores que estão sempre ali comigo. Sem todos vocês nada teria acontecido. E eu fico feliz de ter ganhado, né? Um reconhecimento muito legal, uma satisfação enorme. E quero estar aí nos outros meses novamente e vou continuar trabalhando para buscar ainda mais prêmios. Cara, acho que a gente vai passar dos anos, a gente vai amadurecendo, vai ganhando experiência, né? Então, ali foi um jogo épico que vai ficar para sempre na minha memória. Acho que também na memória dos fãs que também estavam, da minha esposa que estava lá com meu filho, de todos em si. Então, vai ser um jogo que vai ficar para sempre ali. Não, cara, eu acho que o motivo de estar jogando bem é sempre estar trabalhando ainda mais. Eu sempre procuro trabalhar mais do que os outros para que eu possa sempre dar o meu melhor dentro de campo. Ah, cara, é até engraçado falando de mim próprio, né? Mas ali é questão de, cara, questão de muito. De como é que eu posso falar, de acordo com o que vem o jogador para me marcar. Então a gente analisa tudo antes de fazer os movimentos. Então, é nos treinamentos a gente tem que aprimorar, né? Os treinamentos foi feito para isso, para você treinar, aprimorar o que você tem que fazer nos jogos. E graças a Deus eu venho trabalhando todos os dias para que esses dribles, essas jogadas possam acontecer. Cara, a primeira vez eu ainda não tinha nem feito gol, ainda acho que no campeonato só tinha dado assistência. Foi aquele jogo que eu fui MVP também, né? Que foi o jogo lá do Gyeongnam, né? Se não me engano. Cheguei, vi a bandeira e fiquei assim, pô, caraca, que legal, cara. Me senti, tipo, mais motivado, me senti, pô, a gente se sente algo diferente, você sente algo diferente dentro de você. E acabou que naquele jogo, justo na primeira vez que eu vi a bandeira, acabou que eu ainda fiz dois gols, fui MVP. E foi uma emoção muito grande você fazer o gol e ir lá perto dessa bandeira, dar alegria para os fãs, isso é muito gratificante. O cara é até engraçado, né? Tipo, a comparação assim não deu pra, tipo, entender muito, mas eu acho que é por causa do final do nome, o começo do nome dele, eu não sei. Eu achei engraçado, cara, achei legal, porque ele é um grande jogador. Então, eu somente ri e achei engraçado e é que até que é legal, entendeu? É, quero agradecer a votação de todos. Fico feliz de ter ganhado esse mês. Isso vai me motivar mais para que eu possa estar concorrendo no próximo mês, no próximo até o fim do campeonato. Fico meus agradecimentos de coração e vou continuar fazendo meu trabalho para que vocês possam continuar me apoiando e continuar votando em mim. Valeu!